minha gentalhada, tudo certo? E hoje é dia 12 de dezembro de 2023, agora são 5 e pouco da tarde, né? Tô aqui no rancho e eu vim hoje aqui dar uma olhada aqui, né, nas coisas, como é que tá. E vim fazer uma cura em umas panelas que eu comprei. Eu comprei um caldeirão de ferro grande e uma panela, né? Só que elas estão meio enferrujadas. Aí, o que que é cura? Cura quando você compra uma panela de ferro assim, vai ter enferrujada, aí você traz, vai limpando ela, passando óleo, tudo. Tem gente que nem compra porque pensa que a panela tem enferrujada, não presta. Não, presta sim. Só você limpar que ela vai curando aos pouquinhos e vai ficando como nova. Então, bora lá ver. Não sei se dá pra ver muito bem, elas estão meio enferrujadas, né? É um buta caldeirãozão, que é bom pra cozinhar as coisas, hein? E uma caçarolona. Deve ser uns 5 litros cada um. Aí eu vou pegar, vou dar uma lixada por dentro, lavar bem lavado. Aí vamos pôr no fogo. Lá no fogão de lenha. E bora aqui pegar umas folhas de pinheiro. Garra, né? Opa. Pra tá acendendo fogo. Vai, Du. Fica na frente. Bastante garrinha, isso aqui que é bom para acender o fogo. A minha companheira, né, Du? Vamos voltar lá pro rancho? Opa, quase que eu caio. Agora vou dar uma lixada, né? Bem caprichado.
nessa panela aqui. Agora vamos dar uma lavada nas duas. E se puder passar um pouco de limão, é muito bom também. Ajuda a tirar o ferrugem. E um pouco também passar é bom de vinagre. Pega uma esponja de aço, né? Agora a gente vai, depois de ter secado, já bem secada a panela, seguir com o pano, vamos pôr no fogo. A cor da panela tá pegando fogo, ó. Você vai pôr no óleo e ela vai ferventando, assim que vai curando ela. Agora a gente vai passar ela para trás, vamos pôr outra panela. Ela vai pegar fogo, isso é normal. A gente tá limpando ela. Fazer na casa que tem um fogão de lenha pro lado de fora é bom, porque é perigoso, né? Tá, aí vai queimar tudo o ferrugem por fora e por dentro, né? Aí depois você só pega e lava bem lavado com Bombril, aí ela fica novinha.
E depois vira ela de cabeça para baixo e deixa o fogo ir agindo de baixo para cima. Assim ela vai queimar todo o ferrugem. Então, e esse é o resultado final. Ela esfriou lá no fogão de lenha, eu trouxe ela aqui para fora, joguei uma água dentro, né? Porque sempre o ferro fica mais quente, né? Aí agora eu vou dar uma lavada boa nela, né? Com sabão, para tirar o resto da gordura. E esse é o resultado final, depois é só ir usando. Uma bucha aberta que vem em casa, né? Ela solta muita a panela de copo de sujeira, né? Que é o resto do óleo do ferrugem. E é isso aí, gentalhada. Esse é o resultado final. Sempre acaba ficando um ferruginho ou outro, mas conforme a gente vai usando no fogo, ele vai saindo. Esse é o resultado final que ficou da panela. Você vai limpando ela aos pouquinhos, conforme você vai cozinhando. Sempre acaba ficando um ferrugem ou outro, né? Espero que tenha explicado direitinho como é que faz. Uma coisa que eu recomendo é, se alguém quiser comprar panela de ferro, essas coisas, usada é muito bom comprar também. Vocês podem comprar também um ferro velho que vende bastante. Aí elas estão enferrujadas, é só você limpar ela, que ela fica novinha. Porque às vezes comprar na internet é muito caro, né? Uma nova. Então a usada sai bem mais em conta. Beleza? Então é isso aí, gentalhada. Então vamos esperar até o próximo vídeo. Um abraço.